T2TRP 2.0 Lazarus Infraestrutura. Seja bem-vindo, meu nome é Albert Eide, sou eu quem vai ministrar aqui esse curso para você, que está disponível no site T2TI.com e faz parte do projeto T2TRP versão 2.0. Nós temos os objetivos desse treinamento, que é apresentar a infraestrutura do projeto em Lazarus, né, para que você participe, ou para que o participante compreenda essa parte antes de estudar os demais módulos, né? E você, como participante, participe lá no EAD com as suas dúvidas, com as suas sugestões, tá? Pois, embora essa infraestrutura ela já seja apresentada, né, vai existir um ambiente só para discutir essa infraestrutura, e aí nós vamos evoluindo essa parte aí com no decorrer da construção dos demais módulos, tá certo? Mas, para que não fique confusa a discussão nos demais módulos, então a parte da infraestrutura, nós fazemos aí um curso separado e centralizamos a discussão num ambiente específico, tá bom? Então é isso, né? Vamos estudar essa parte da infraestrutura e, na dúvida, você pode recorrer lá no EAD, né, no ambiente de suporte a esse treinamento.